visualização das pessoas para quem não enxerga é a voz. Sempre. E se vocês chegarem e me cumprimentar, quando eu sair daqui na parada, eu vou saber que você é você, entendeu? Eu memorizei a sua voz. A sua tem um destaque diferente. Às vezes, dependendo da pessoa, ela não tem sotaque. Às vezes é uma voz comum, assim, digamos. Porque quase ninguém tem a voz igual a ninguém, mas uma voz comum de pouco destaque, às vezes você tem uma dificuldade a mais. Às vezes a pessoa chega pela segunda vez e fala comigo. Eu sei que aquela voz é familiar, mas não consigo detalhar. Ah, esse é fulano, por exemplo. Então o timbre de voz pra gente memorizar é importante, assim, pra gente. Eu não sei porque eu costumo mais memorizar, às vezes, um andado. Se a pessoa chega próxima, eu já sei que é aquela pessoa, pelo jeito de andar. Mas aí, pelo jeito de andar, o que faz você ter a referência é o som que isso emite. Né? Isso, o som que isso emite. A cadência do passo. Isso, exatamente, o compasso do passo que a pessoa anda. Bom, eu acho que a música já nasceu comigo, porque desde pequeno, antes mesmo de conhecer escola de música, de conhecer instrumentos, eu já gostava de música. Então música pra mim, eu não... Assim, ela vem, é igual é passageiro. Música é uma coisa que ela vem, marca um momento e vai embora, né? Mas ao mesmo tempo ela vai junto com algumas lembranças, assim. Então são várias músicas, eu não sei especificar uma, assim, que marcou. Escola de música eu já vinha ouvido falar, já. Não, eu vivia só quieto, sabe, sem poder fazer muita coisa, né? Mas nunca faltava música também, né, na minha vida, porque sempre tinha alguém com o rádio ligado. Porque eu entrei na música no mesmo tempo em que eu aprendia o Braille. Tinha um professor na escola onde eu estudei, né, o CEDV, que viu também a minha aptidão pela música. E aí me indicaram para vir para cá, né? Quando eu tinha 5 anos de idade. E em 2002 eu entrei. Bom, no nosso caso que a gente tem que lembrar, é quase que impossível, não vou dizer que é impossível, mas é quase que impossível você ler e tocar ao mesmo tempo. Para mim, eu separo a música por partes. Eu não consigo decorar a música no inteiro, assim. Mas eu tenho uma ligação, não sei se isso acontece com todo deficiente visual, eu não sei, ainda não cheguei a perguntar para ninguém. Comigo eu tenho uma relação com as notas mais ou menos ligado por cor, igual eu já cheguei a enxergar bem, assim, razoavelmente bem. Aí se você chega e me diz, por exemplo, e você vai tocar um sol, eu já imagino o formato dele no teclado do piano, mas como se fosse uma coisa amarela, assim, entendeu? Eu penso na oitava do piano, que a gente começa aqui, tem um... Porque eu pensei nessa oitava aqui, se você me disser, partindo de dó, automaticamente, eu já venho na hora. Se você me disser, monta um acorde partindo de mi, na hora, vem na mente, assim, espontâneo. Mas eu tenho que pensar, na minha mente, eu tenho que vir essa oitava do piano. Olha só, enquanto você pega uma música, pega uma música aqui, aqui eu já tô lendo, e aqui eu já tô, né, e posso botar a música aqui, pegar meu instrumento e executar, só olhando aqui, ó. Ah, pô, isso é assim, né? Já o deficiente visual, não. Ele vai ter que passar o dedo várias vezes, pegar o instrumento, pedacinho, pedacinho da música, no final você te dá a música prontinha. Olha, eu aprendi muita coisa. Por exemplo, tudo que eu sei hoje é na área de educação especial para deficientes visuais, né? Mas em termos de vida, por exemplo, eu aprendi a respeito, confiança. Ele confia no professor. Então, o professor fala e ele acredita que aquilo é a verdade. É tanto assim, nos cursos que eu ministrava na curso de leitura e escrita Braille, eu fazia pelo menos uma aula de orientação e mobilidade. Por exemplo, eu vendava todos os alunos e mandava sair pela escola. Falei assim, ó, vou vendar vocês vão até, por exemplo, a cantina da escola e voltam. Exatamente para manter essa relação de confiança, para eles verem como é que isso funciona na prática. O cara não está vendo nada, o outro é que está vendo, e você está acreditando no que ele está falando. Quer dizer, é uma experiência muito boa. Se a gente fizesse isso com todo mundo que enxergasse, tirasse a visão dele por alguns minutos, eles iam dar valor mais à visão e ia respeitar mais o deficiente visual. Então, a gente pensa assim, rapaz, você não tem problema nenhum. Né? Como a Mara falou, você não tem um problema nenhum, só sou cega. Isso aí foi uma frase assim que eu tirei para a minha vida, sabia?
Eu acho que a última palavra é o seguinte: faça o que você gosta, né? Como eu faço, e seja feliz. Independente da área que você tiver, independente da sua deficiência. Porque deficiência eu acho que todo mundo tem. A minha é mais visível, a sua pode ser interna, mas todo mundo tem uma deficiência. Então, cabe o cara fazer o que gosta e ser feliz.